Durante reunião do Conselho Municipal do Meio Ambiente, realizado nesta quinta-feira, foi discutida a proposta de criação da Lei de Arborização Urbana do município de Itapes. Uma minuta do projeto, desenvolvida pela Secretaria do Meio Ambiente, foi apresentada aos conselheiros, já que não houve resposta do Executivo Municipal no sentido de encaminhar a proposta. O documento estabelece o regramento de alguns licenciamentos de projetos de impacto local, o que não ocorre atualmente, já que o município não possui uma lei específica para tratar do assunto. Entre outras regras, o documento prevê normas para o plantio e poda de árvores em calçadas e praças da área urbana da cidade. Para a secretária do Meio Ambiente, Veridiana Rodel, a iniciativa é importante, pois as árvores na área urbana geram impactos em diversos aspectos, como econômico, estético e ambiental. Essa do plano de arborização a gente está trabalhando um tempo, né? Então a gente tentou adaptar conforme a realidade do município. Isso aí é muito importante pelo aspecto estético, paisagístico, ambiental, do turismo também, né? Então as árvores elas têm grande benefício, né? E também tem essa questão. A gente colocou várias proposições ali, inclusive para novos loteamentos, né? Para os novos loteadores, além do projeto aprovado do loteamento, também propor um projeto de arborização urbana para aquele loteamento, né? Então, tem várias coisas assim que a lei propõe. Inclusive, com função em relação ao butiazal, que a maior parte está aqui em Itapes, nós instituir em lei o butiá, né? A árvore como símbolo do município, a árvore símbolo do município. Então, hoje foi discutido no Conselho, né, num primeiro momento a apresentação da proposta, e agora vai ser lido pelos conselheiros que vão sugerir, né, propor ali, vão avaliar, né, aprovar ou não, e depois vai ser feito os outros encaminhamentos. A alteração de um dispositivo da atual Lei de Política Municipal do Meio Ambiente, que trata sobre o julgamento de infrações ambientais, também foi apresentada durante a reunião. Uma nova proposta sugere a criação de uma instância colegiada para análise de recursos de quem foi autuado pela prática de crime ambiental. Atualmente, existem 114 processos de autuação em tramitação no município. Para a secretária, a alteração da atual legislação tem como objetivo qualificar o processo de julgamento com maior transparência, eficiência e impessoalidade. É uma alteração da lei existente que trata com relação às multas ambientais, né? Que hoje são julgadas por uma pessoa, então os processos não têm grande eficiência, né? Inclusive na questão de arrecadação, na questão de conscientização dos autuados. E a proposição é criar uma comissão, né, para que faça a avaliação desses processos administrativos ambientais que estão em trâmite, né, para que assim a gente consiga a arrecadação dessas multas, né, conscientização da população com relação a isso e as agilidades dos processos para a gente também, com o valor dessas multas, investir no meio ambiente do município. O presidente do Compema, Antônio Carlos Sperve Paganelli, falou sobre como o Conselho encaminhará os assuntos tratados durante a reunião. Para as duas questões legislativas, né, a proposição da lei de arborização e a questão da lei das multas, vão ser encaminhados ofícios para o Executivo, para que, se for de interesse do Executivo, o Executivo propor tanto a criação do projeto de lei quanto a alteração do outro, né? Se não tiver resposta do Executivo, essa proposição vai ser feita via Câmara de Vereadores. E outra questão também que foi decidida na reunião de hoje é que a gente vai mais uma vez convidar o prefeito para uma reunião, né? Porque já foi marcada uma reunião a respeito do Horto Municipal, né? Que essa reunião ficou de ser remarcada, até agora não se remarcou, então tentar remarcar essa reunião para esse assunto e também para outros assuntos que chegam até o Conselho. E para que o Conselho não fique só um órgão para emitir ofício para a Prefeitura, né? O Conselho, eu acho que ele deve ser um órgão também para conversar com o Executivo, né? Então a reunião é para isso, para tratar esse assunto do outro que já foi marcada a reunião, inclusive, e outros assuntos que chegam até o Conselho para tratar informalmente com o Prefeito, né? Para que não vire só uma questão burocrática, né? Do Conselho encaminhando ofício, recebendo ofício, para conversar mesmo, para chegar a soluções na conversa.